some paper in the trash. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, bom dia para vocês, meus fazendeiros. O pessoal aí do barracão já chegou e vamos colocar os eternites lá em cima das madeiras. Com esse tempo aí, vamos torcer para não chover, para a gente não correr nenhum perigo. Só como eles vieram hoje, estão pedindo nossa ajuda, nós vamos ajudar e vamos colocar esses eternites, porque a altura é bem alta, o eternite é pesado para poder fazer só em dois. Começando a colocar os parafusos aí, a borracha e porca. Isso aqui é a porca, coloca-se assim no barracão, no eternitão. E aí não, a borracha não, ajuda, não deixa quebrar, né? Não deixa estourar. E também protege de chuva, essas coisas todas, né? De pingo no buraco. Então, bem simples, bem prático aí. Por essa fileira aqui completa, ó. Aqui nós vamos colocando 15, certo? Porque são 15 metros e cada eternite tem 1,10 m de largura. Então vamos colocar, começando por aqui. E fazer até o final para depois irmos para a segunda. Vamos começar esse serviço aí agora, porque o primeiro vai por aqui, certo? Por aqui por fora. E o segundo vai lá por dentro, a gente puxando. Bom, a primeira tá lá em cima, foi difícil a primeira, mas nós vamos aí improvisando e melhorando essa forma de subir com esse eternitão, mas tá difícil a primeira, viu? Muito alto o barracão, muito alto mesmo, mas tá ficando bom. Agora é só esperar o compadre que ele pegou a linha lá, ó, ele tá alinhando pela linha, bateu na ponta, bateu na outra ponta aqui, ó, e ele tá nivelando certinho pra dar o esquadro lá quando chegar no final, né? Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. I hope that I'm not showing how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I'll have to try. Try to let her go. Because she won't. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Never know.
like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try. Try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. She will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. Galera, parando um pouquinho, deixamos de trabalhar aí sozinho. E eles já comentaram. Oh, rapaz, compadre. E eles já fizeram aí uma fileira de eternitão. Estão partindo para a segunda. Vamos largar a mão aqui, abandonar e vamos ajudar eles. Eu fui atrás de dois carneiros que tinham fugido. Passaram por baixo da seca com o nosso vizinho ali, não sei como. E estavam no meio da mata. Por Deus, eu achei eles mesmo. Foi na hora que eu olhei pro lado assim, que eu tava olhando, indo reto. Quando eu dei pra mata, amor do céu, tava eles lá, os dois. Acredita Nossa. Nisso? Mas era que eles voltaram, né? Não, eu que tive. Um eu tive que pegar, consegui pegar e jogar por cima da cerca. E o outro passou por baixo da cerca de novo. Nossa. Vamos voltar aqui agora pra lida da. Pro telhado. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone. Makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that. E aí, tá gostando? Estamos vendo as obras aqui. E tá pegando uma chuva? Aqui não. Eu acho que você tem que ir embora, porque você é quem trouxe a chuva. Galera, começamos a cobrir aí, ó. Estamos na segunda fiada e começou a chover. Vamos ver o que eles vão querer idear, se eles vão querer parar por enquanto ou se nós vamos continuar o trabalho aí, né? How I feel for her, but she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. Estou aqui com a nenenzinha vendo as obras. É, eles fazendo o telhado aqui do barracão. Tá ficando bem legal. Tomara que a chuva não atrapalhe aí o serviço de hoje. E agora a gente vai lá esquentar uma comida, porque tá quase ficando na hora do almoço. E daqui a pouco a gente volta, né, neném? Neném tá prestando atenção em tudo aqui hoje. Tá gostando pra caramba de ficar aqui. E aí vamos lá e já voltamos. But I know I have to try. Try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's given me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I... Vamos parar um pouco aí. A chuva deu uma apertada. Tempo tá fechado. Olha isso aqui, ó. Tá tudo fechado, muita chuva, mas já conseguimos colocar uma fileira. Opa, aqui tá melhor fazer a câmera. E colocar metade da segunda. Estamos indo de pouquinho em pouquinho. Vamos parar para almoçar aqui agora também um pouco. Aproveitar que tá chovendo, a gente almoça. Quando nós voltarmos, se a chuva melhorar aí. Compadre, temos que colocar tudo, hein? Aí nós cola tudo daqui a pouco. Oh, então tá bom, então. Quero só ver, só. Já, mas... Vamos embora almoçar. Meu amor. Opa! A barriga tá cheia? Nossa, demais! Vamos. E aí, esse barracão, ó. Mais 50% feito. Olha que top! Without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one.
got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try. Try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. And she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never. Put your hands up, Nene. Dance, Eloah. Put your hands up, dance, Eloah. Put your hands up, dance, Eloah. Vocês, o que vocês estão achando? Porque pra mim tá ficando show. E sem contar o seguinte, galera, o barracão tá sendo finalizado, então os projetos vão voar, não vão andar. Graças a Deus aí o tempo hoje tá chuvoso, mas deu pra mesmo assim conseguimos colocar as telhas, né, os eternites. E olha como é que ficou, show de bola, olha que legal. Coisa boa, isso é benção. E é isso aí, ó. Colocamos já as três, estamos começando com a última. E uma coisa que vai acontecer é o seguinte: o pessoal não tinha onde eu compro esses telhados, esses tertianites aí, não tinha mais folha. E aí ficou faltando 7 para nós completarmos o barracão. Mas mesmo assim já vai dar pra gente começar o piso. E aí isso aí não interessa, né? A gente consegue começar o piso, pelo menos começar de lá para cá, mesmo que falte. Dá para começar o piso. E aí, segunda-feira, se parar de chover, o caminhão sobe com mais. Se o caminhão não parar, não subir, nós vamos ter que tirar daqui para poder cobrir o barracão e começar a fazer o piso. E aí, depois, quando parar, porque vocês podem ver, tá vendo? Eles não param dentro do aprisco, os carneiros, né? Então, dá para a gente colocar aí, tirar daqui e colocar aqui dentro, ficar melhor. Mostra o milho, vai jogando milho para elas. Essas duas são dominantes e uma briga com a outra, ó. Só na base da cabeçada, ó. E elas comem o milho, a espiga do milho e a palha do milho. Elas não desperdiçam nada, nada, nada. Querem mais, ó. Aí chega por hoje. Pra gente, enquanto eu trabalho aqui com o pessoal. Nenê, você também, viu? Vai ajudar, amor. Você tem que começar a trabalhar, porque você vai começar a comer. Então você vai, ó, já não tô te cobrando luz, não tô te cobrando água, enfim, e também não te cobrei a viagem. A partir de agora eu vou começar a cobrar. Amor, é o seguinte, prepara pra gente 4 quilos de sal. A cada 4 quilos você coloca 100 gramas daquele negócio, do saquinho, 2 saquinhos verdes que tem.
chuva pegou a gente de surpresa, eu tenho que ir lá dentro com a Eloá, que ela quer mamar. Então, pra proteger a cabecinha da Eloá, a gente vai usar uma caixa de papelão e bora lá. Hoje deu, estamos trabalhando aí na chuva, cabelo molhado, roupa toda molhada, mas o importante é que nós conseguimos fazer o máximo que nós poderíamos fazer hoje. Ficou faltando agora 5 telhas de Eternite para poder terminar o forro, o telhado. Como vocês já sabem, falei para vocês, faltou no nosso material de construção. Tá para chegar daqui 2 dias, daqui 2 dias chegando e o sol liberando, nós trazemos e terminamos com isso. Fiz essa mini valeta aí, porque tá chovendo muito, e para não entrar água para dentro do barracão e prejudicar mais o nosso serviço na hora do piso, fizemos a valeta para a água ir embora e escorrer, e não escorrer para dentro do barracão. Vamos entrar? Deixa eu ir nessa. Bom, é isso aí. Já tá tarde aqui, a gente já vai se preparar para dormir. E eu já tomei meu banho, o Felipe também já saiu do banho dele. E a Eloazinha já tá capotada faz tempo. E agora só falta a gente deitar ali com ela e começar um novo dia amanhã. E é isso, pessoal. Fico por aqui. Uma boa noite para todos vocês. Fiquem à vontade para se inscrever no canal. Um grande beijo e até a próxima. Agora, você pode acompanhar as nossas aventuras mais de perto, se tornando membro do canal. A partir de agora, a opção Seja Membro está ativada. Basta clicar no botão Seja Membro abaixo do vídeo ou na página inicial do canal. Te vejo lá!